na esta apresentação de como instalar no nosso servidor a loja virtual OpenCart. Começamos desta schermata do acesso. Essa schermata do acesso, que é o seu nome do usuário, a sua password, cioè a sua senha. A sua senha, exatamente isso. Aqui nós temos a oportunidade de escolher várias linguagens, vários idiomas. Nós escolhemos português, tá? A gente dá um tempinho para ele se atualizar e dá o acesso no nosso painel de controle. No nosso painel de controle, também nós temos a oportunidade de escolher várias linguagens diferentes. No caso, nós queremos outra linguagem que não seja português, ou queremos português, o painel aparece de outra linguagem, dizemos que a gente é ó. Dá a oportunidade também para tocar interno do nosso painel, tá? Através do Change Linguagem e clicar, como já viu, a língua portuguesa. Vamos lá. Muitos são os recursos que o nosso painel de controle oferece. Tra questi pannelli di controllo esiste un software chiamato Softaculous. Dentro questo software Softaculous abbiamo vari applicativi per creare da un semplice blog a una loggia virtuale, a un forum, quello che quiser. Abbiamo tutto. Mai di 200 applicatori differenti di script. E oltre a questo, a gente tem a possibilità di e por um monte de outras opções já pronta para você receber e-mail, para você criar um project manager, ver um calendário e muito outro mais. Mas vamos lá agora. Vamos no nosso instalador OpenCart. Tá? Essa é só uma pequena apresentação de quello que o nosso painel de controle em grado de fazer. Aqui temos da versão 1.5.6.4, que é uma das primeiras versões, a 2.2.0.0, que é uma das últimas versões. Pode ser que quando você estará olhando este vídeo, OpenCart havia feito outras versões, mas também não mudará o sistema de instalação do nosso, da nossa loja virtual, tá? Então vamos lá, vamos interno e começamos a ver isso. Primeira coisa, vê a versão que você quer, se é a primeira ou as últimas versões. Eu, normalmente, escolho sempre as últimas versões. Aqui, o tipo de protocolo que você quiser o seu site. Eu acho que a coisa correta seria deixar como sai ele já de seu. Deixa do jeito que está. Aqui, ele automaticamente criará uma seleção de domínio coligata ao domínio que você tem instalado esse script. Quindi, no caso, no seu normal painel de controle, sairá, no caso meu, foi um domínio criado para mostrar esse tutorial, tá? Aqui, no diretório, seria onde nós vamos instalar a nossa loja OpenCart. Pode ser em uma cartela que ele mesmo já criou, que é esta cartela, ou pode ser que nós queremos que como a pessoa acesse na nossa loja da página principal, quindi a pessoa acesse direto na nossa loja sem pasta, sem nada, acesse direto na nossa loja. Allora, vamos tirar este e deixamos em branco, tá? Se não tem um diretório aqui, significa que ele verá instalado diretamente na nossa página principal do nosso domínio. Aqui, esse é o store name, significa o quê? O nome da nossa loja, que pode ser loja, loja de malha, tá? Ou qualquer loja que seja, dar um nome a essa loja. Aqui uma pequena descrição
de quais são os produtos que a nossa loja tem, oferece. E aqui, Store Owner, pode ser outra descrição de que trata esse store, esse shop, okay? Que trata a nossa loja virtual. Em poucas palavras, aqui nós é o endereço, rua Praça da Mooca, número X, bairro Mooca, e blá blá blá. Aqui a gente tem que escrever esse só para um papel, porque esse será o nosso username, e nesse caso seria usuário, traduzido em português, e a password seria a nossa senha. Quindi essas duas eu posso pôr uma senha que eu quiser e uma password, um username. Neste caso vou deixar admin como username e pôr uma password que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No caso ele falará se é uma password bad, significa uma password não muito boa, perigosa, alguém poderia acessar o nosso site, ou por exemplo fare uma password complicada, que pode ser uma password fatta assim, por exemplo, mas é misturada com número e número, lettere, segni speciais, maior é a dificuldade de alguém poder acessar no teu hospedal, na tua loja virtual. E neste caso, eu solo para teste, vou pôr a primeira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sei que está errado, não faça isso. Faça uma mistura para segni speciais, que são aquele sinal que está em cima do número, o número, e maiúsculo e minúsculo as letras. Esse será o meu password bem forte, tá? Nesse caso, a gente utiliza simplesmente esta password muito simples. Aqui, a gente pode pôr as próprias e-mails. Neste caso, eu pongo a minha pessoal e-mail, que é esta, tá? Onde o software me manderá uma e-mail com os dados do nosso cadastro da loja. Faz atenção a isso, não tem password no e-mail. Quindi seria corretto copiare questi username e password, non ti insegno, disculpa. Usuario e segna, username e password, usuario e segna. Tutto bene? Perfetto. Agora qui vamo a porre il primo nome. Io per mio costumo porre il mio nome di accesso che abbia 1969. Anzi, vou mudar aqui também. Vou pôr este nome. Questo per una mia semplicità, tá? Aqui embaixo, un e-mail di installazione di default. Também neste caso. Allora, qual è la differenza fra questa e-mail e questa e-mail? Questa è a e-mail do padrão da loja. Questa è e-mail di installazione. Sono due cose differenti. A primeira, esta aqui, é um e-mail para tudo aquilo que acontece na loja. Significa precisa atualizar, ou mesmo hospedagem me mandará um e-mail falando: oi cara, precisa atualizar sua loja. Esta aqui é só um e-mail que vem mandada para mim, um e-mail quando a instalação foi completa, tá? Aqui, por quanto riguarda esta opção, eu acho bom deixar tudo do jeito que está, tá? Não mexe nisso, não precisa. Ah, vamos instalar agora, tá? Olá, consegui um erro. Qual é este erro? Vamos lá.
Deixei um campo vazio? Não, não é isso. O que foi? Oh, caramba. Não acredito. Quando encontrei o seguinte erro, estava sendo um canal de processo de coisas polimetria, né? Fiz dele, fiz. Fala, fala. Ah, tá. Tá. Ok, ok, ok. Allora, che aconteceu? Può di acontecer, in realtà. Foi durante una installazione velha, un nostro servidor, non è solo nostro, a verdade isso acontece várias vezes con vari tipi di installatori, non solo il nostro servidor, ma in generale. Pode acontecer que foi feita uma cancelação do quello que estava antes, mas não foi cancelada algum file. O que acontece? Sai este erro. Normalmente não aparece este erro, mas neste caso sai este erro. Então, basta adicionar esta qua, Overwrite File. Ele põe em cima do file velho, põe um file novo, cancelando totalmente o file velho, tá? Agora o nosso instalador instalará o nosso OpenCard. Isso porque aconteceu, porque eu, no momento, deixei de propósito, mas pode acontecer que aconteça essa situação, uma coisa tranquilamente normal. Estava instalado um outro OpenCard antes disso, eu tirei o velho, ma esqueci di tirare alcune pasta, tirei a mão, esqueci di tirare alcune pasta. Ele, o servidor, riconosceu che stava a mesma pasta e allora mi mandò dizendo: olha cara, aconteceu isso, che que fazer? Tá, tudo bem, allora vamos a ver o nosso servidor. Ed ecco qua, está installata a nostra loja OpenCard. Vamos aqui. Isso seria bom para você mesmo escrever quello que é os dados. Agora, utilizando o mesmo dado que nós havíamos inserido na pasta, quando eu falei, inserido na instalação, quando eu falei, eu avrei instalado a DOM 969. E neste caso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E vou login ed ecco il nostro pannello di accesso di controllo. Pessoal, para hoje isso é tudo. Se quiser fazer alguma pergunta, pode aproveitar da parte de baixo do nosso vídeo para deixar um comentário ou qualquer coisa que quiser. A você, todo mundo, un buon dia e a te logo. Ciao ciao.